Estão a gostar? Sim. O tempo é que hoje melhorou, mas... Não sei, já está... Vou só cumprimentar. Tudo bem, Dom? Prazer receber-vos. Foi muito bom, estamos contentes. Muito disponibilidade da vossa parte. Obrigado. Estamos com o Gressuzense. Gressuzense, o César. Tivemos já. Bem, a tudo bem. Já tinha tido a oportunidade de se cumprimentar. Tudo bem, já. Obrigado. Pronto, obrigado. Vamos aqui para o ok. Às 10, talvez. Tenho dois papéis.